Olá pessoal, estamos aqui com a reta com corte de linha da Sun Special, né? Essa máquina é uma reta Direct Drive, certo? SS190DC, motor acoplado ao cabeçote, né? Painel aqui no meio do cabeçote, fácil manuseio, aumento de velocidade, condução, né? Parada de agulha embaixo e em cima, certo? O detalhe dessa máquina, ela vem com um sistema de corte de linha. Aqui tá a tesourinha, ó, pra acionar e desacionar o corte. É uma máquina bem acabada, vocês podem ver, ó, então, vem com rodinhas, né? Eu vou mostrar aqui pra vocês aqui embaixo dela, a faca e o solenoide, né? São o sistema de corte dela. Marca, bom. Aqui está o solenoide, né, que aciona o sistema de corte, né, a faca para fazer o sistema de corte. Uma máquina bem acabada também por baixo, ó, vocês podem ver, ó. Muito boa, muito top. Tem entrada aqui também de USB, ó, para smartphone, carregamento de smartphone, enfim, né. Nós vamos fazer um teste nela aqui agora costurando, para vocês verem, beleza? E agora nós vamos fazer a apresentação dela aqui, a costura, né? Olha lá. Já cortou a linha, tá vendo? Aí aqui tem um sistema de meio ponto na costura, né? Lâmpada de LED, uma luzinha de LED, ó, acende, apaga. Certo? Aqui com um botão de ajuste de ponto, né? Uma máquina que ela vai até o ponto 5. Bem macia a máquina, né? Então isso aí você... essa máquina você encontra aí nas nossas revendas autorizadas, né? Tanto aqui na região do Pernambuco, como aí em todas as regiões do Brasil aí, para os nossos revendedores. Sun Special, qualidade e tecnologia na sua alcance. www.sunspecial.com.br. Procure um de nossos grandes representantes e distribuidores em todo o Brasil.